USB para carregar. Você também pode usar a entrada USB apenas para carregar seu celular, sem ativar o espelhamento. Olha só! Primeiro, desconecte seu celular do cabo. Selecione Conexões e depois selecione a opção App. Selecione o ícone I. Selecione a primeira opção, Permitir após a ligação USB, até aparecer a opção desejada. Ao selecionar Sempre, toda vez que você conectar o cabo no dispositivo, as funções de carregamento e espelhamento serão ativadas. Caso escolha a opção Perguntar, toda vez que você conectar o cabo no dispositivo, o multimídia irá perguntar a opção desejada, espelhar ou somente carregar. E se optar pela opção Nunca, toda vez que você conectar o cabo, seu dispositivo somente irá carregar. Como só vamos carregar, selecionamos essa opção. Pronto! Agora é só voltar ao menu. Essa opção será gravada. Para desfazer, basta repetir os mesmos passos.